entre nós dois. Por que será que a gente não se entende mais? Por que será que tudo fica pra depois? Se meu carinho já não lhe satisfaz, se meus abraços já não matam seus desejos, nem os meus beijos não lhe dão mais sensação. Porque a gente ama quem não ama a gente, maltratando sem piedade o coração. Diferença. Você não pensa o que eu penso do amor. Se meu calor já não lhe aquece, paciência. Mas não me engane, seja franca, por favor. Se meus abraços já não matam seus desejos, nem os meus beijos não lhe dão mais sensação. Porque a gente ama quem não ama a gente, maltratando sem piedade o coração.